Que elegância, Marcelão. Primeiramente, quero te cumprimentar pela elegância. Isso, obrigado. Tá vindo seu... Você deve usar sempre esses paletó, assim, porque essa música é romântica. Fica bom. E você fica um galã, né, um galã, um jovem galã romântico. Seu cara, pra vir no seu programa, que é um programa de galã, e do seu lado aqui estivesse tão bem, tão elegante, você, eu tenho que vir tá bem vestido. E esse paletó combina com jeans, né, fica legal. Fica legal, né, fica bem romântico, acho que o Brasil no momento vive um momento romântico. Essa música é muito boa, hein? É, essa música, graças a Deus, é uma música do quarto essa trabalho, música é... uma música que tá tocando bastante, inclusive uma das melhores que você já cantou aqui. Você acha? Essa música é fortíssima. Essa música, graças a Deus, está tocando muito no Brasil todo. Eu queria aproveitar e dar um recadinho que a nova caixa postal do Marcelo Aguiar é 281-CEP-13-270-000 Valinho, São Paulo. Caixa postal 281-CEP-13-270-000 Valinho, São Paulo. Perfeito? Tá bom. Bom, gente, aproveitando aqui o Marcelo Aguiar, nós vamos para os comerciais rapidinho. Nós vamos bater um papinho, né, do aniversário do teu empresário, quinta-feira que vem. É verdade. E na volta dos comerciais, uma grande atração sertaneja.